Ti moleste saludar un manain ba conferencia per seu desenvolvimento. Diálogo internacional é lo que directamente o seu primeiro ministro Kairala Sanana Guzmão e a ex-mercado município de Li. Diálogo e dané retam participação do seu representante na São Hirak na Brasil, Hela, mas que o Kunan Cleona. Presidente da República, José Ramos Horta, Presidente do Parlamento Nacional, Fernando Lachama, Ministro do Negócio Estrangeiro, Zacarias Albão da Costa, no Ministro das Finanças, Emílio Pires, mas presente e é acontecimento importante de Né. Ministro do Negócio Estrangeiro, Zacarias Albão, em entrevista a Teten, Tinan Né, nessa fase fone, ba desenvolvimento. Eu tinha um salão de Lara, né, que nem pode parar com o dia com nós, mas é importante aproveitar o momento de né, que nós não nessa ponto de partida ou para a fase formida e a história, de desenvolvimento, ou nós, anúncios ao Primeiro-Ministro, que ataca o plano estratégico de desenvolvimento pronto e lá tem o seu força aí para o barco de Sotóquio, que ataca Timor, mas que tem futuro e a ter um driving seat. Ministro Zacarias Albano nos salienta Qatar, Ministério Estrangeiro Tinantinan precisa ao encontro o de belejare contribuição parceiros bilaterais Nian ba desenvolvimento e a Timor. Ministro Economia e Desenvolvimento João Gonçalves, em entrevista a Timor de Hateten, objetivo encontro né, a do Timor-Leste bele identifica problema no rato ou necessidades governo Nian ba parceiros desenvolvimento Sira o de belejare questão né. Encontro ide né, ao sindicato da que encontro né, o governo ala o Tinantina, o parceiro de desenvolvimento, onde ele há muito a se identifica, tanto a dor, necessidades do governo de Nia, e foi parceiro de desenvolvimento do MOS, dele, tanto a dor, a nessa ser minha contribuição, ser minha apoio, de bem a que ser telefone, e a áreas de bem a BD. O governo identifica as suas prioridades nacionais. Diálogo internacional né, se halau durante lorong hat nelaran, hau lorong hitu, to lorong sanulu fulang abril né, no Timor-Leste, maksai nudar umanain. Ekipa reportazen, timortoday.com.